Boa noite, meu nome é Hélio Koifman. Queria parabenizar a iniciativa e especialmente a Daphne pela apresentação. Eu queria fazer uma sugestão, se eu tiver equivocado, me perdoe, na melhor das boas intenções. No final de outubro, no último domingo, dia 28, vai acontecer o Fest Rio, promovido pela Federação Israelita do Rio de Janeiro, em que circulam 10 mil pessoas, a maioria da comunidade judaica, e muitos que não estão diretamente ligados às instituições. Eu acho que seria uma boa oportunidade para ter uma mesa, como é que se diz, uma bancada, e distribuir esse folheto que ficou excelente. Eu me proponho não a doar o dinheiro para fazer os folhetos, mas me proponho a trabalhar sem compromisso de conseguir, mas tentar ajudar a obtenção de recursos para financiar os folhetos que forem necessários. Obrigado. Muitíssimo obrigado pela oferta. Por favor, entre em contato com a gente, que a gente vai formar um grupo para tentar dar resposta a isso. E agradecemos muito o suporte da federação.